Hoje vamos montar um time aqui no Ultimate Team, porém quem vai decidir nosso time são as figurinhas da Copa. Então como que vai funcionar, rapaziada? Eu vou abrir aqui, tá? Vou mostrando pra vocês, se liga. Não vai ser pela nacionalidade, beleza? Vai ser pelo próprio jogador. Então assim, ó, eu posso escolher entre as 5 um jogador para botar no nosso time. Já temos o Danilo e temos aqui o Sterling. Olha só que interessante. Então eu vou ficar entre esses dois. Às vezes acontece de aparecer o escudo da seleção e também a seleção inteira naquelas fotos aí antes do jogo. E aí eu posso escolher um jogador daquela seleção, beleza? Aí fica a critério meu mesmo. Aqui a gente elimina esses caras aqui e vamos entre Danilo e Sterling. Vamos dar uma olhadinha aqui no meu time. Eu não tenho nenhum Sterling no time. Teria que comprar. Também não tenho Danilo. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no Sterling. No mercado tá baratinho, hein? 14k. Tem esse aqui de 92 que é um pouco mais caro. Então acabei comprando o Sterlingzinho aqui e já botamos ele no time. Vamos pro segundo pacotinho. Rapaziada, já deixa o like aí, se inscreva no canal. Saiu também o draft das figurinhas da Copa, fazendo bastante conteúdo pra vocês. Vamos ver o que eu tiro aqui. Seria da hora tirar um Ney, né? Eita, já veio gente do Marrocos. Temos aqui o Louza do Marrocos. Temos um cara do País de Gales. Gavi, interessante, deixamos aqui. Alguém, que país é esse, mano? Da Sérvia. E André Silva de Portugal. Rapaz do céu, não foi tão legal assim, né? Eu tenho esse Gavi aqui, tá? 70 de overall, mano, aí dói, né? Vamos fazer o seguinte, vai Gavi, vai pro jogo, seu Gavi, vai pro jogo. Escolhi o Gavi, mano, meu Deus do céu. 70, mano, 70. Por enquanto, o Sterling até que foi legal, mas, mano, esse segundo pacote aqui não foi nada bom, né, rapaziada? Não foi nada bom. Opa, temos o Aie, que é bom jogador até, aqui na primeira opção. Dansgaard de Dinamarca. Temos alguém da seleção da Alemanha, a gente poderia escolher sem problemas nenhum algum jogador da Alemanha. O Nesri aí de Marrocos também e, opa, De Jong. Será que eu tenho De Jong? A gente pelo menos faria ali um esquema com Gavi. Vou procurar o De Jong. Pior que eu não tenho o De Jong, eu vou ter que comprar. Eu sei que ele tem uma cartinha especial que não é tão cara. Tá saindo aqui uns 30, 20. Vamos comprar já, vai. Pelo menos a gente tem um entrosamento com o Gavi De Jong. Esse Gavi aqui, mano, pelo amor de Deus. Bora pra mais um. Faltam aí poucos jogadores, hein? É o time titular, rapaziada. É o time titular. Ó, e fiquem ligados que o draft de hoje tá louco, mano. O draft aí que vai ser mais tarde. Ah, me traz um Neymar da vida, por favor. Nunca te pedi nada. Mano, só tá vindo os caras nada a ver, velho. Ah, esse Wilson tem um Tots mó bom. Podemos talvez trazer ele. Mitoma do Japão. Opa, olha o Messi aqui, meu Deus do céu. E o Richarlison. Caramba, eu só posso escolher um. Mano, Lionel Messi chegou, que sorte. Vamos trazer o Messi, com certeza o Messi. Eu tenho umas cartinhas boas do Messi aí, velho. Então vamos atrás do Messi, pô. O Messi foi escolhido pra entrar no time. Eu tenho o Messi 98. Ele é ponta direita. Bom, a gente vai botar ele aqui. Depois a gente vê o que a gente faz, tá? Só vou botar ele na posição aqui, ó. Depois a gente vê aí que a gente apronta com o Messi, né? Mas interessante, tá vindo muito jogador do Barcelona e um ex-Barcelona aqui, que é o Messi. Rapaziada, a gente levou sorte agora com o Messi, não teve jeito. E agora que a gente tem a sorte... A gente tem que encaixar uns atacantes, tem que ficar ligado nisso, né? Também. Eu tenho que ficar ligado porque, por exemplo, eu repeti o Messi na posição do Sterling. Poderia ter pego o Richarlison, que ia encaixar um atacante, né? Esse é o problema, vamos lá. Temos aqui um japonês. Orsic. Eita, aqui... Opa, tô precisando de zagueirão. Tem também o uruguaio aqui, ó, o Godin. Estamos precisando de zagueiro. Vamos pegar o Pepe mesmo, português. Eu não sei se eu tenho ele no time. Ah, tem, velho. Vai ser esse mesmo. Não tem muito pra onde ir. Vamos ver. Eu sei que ele tem uma cartinha mutante, mas vamos usar esse aqui. Garantimos um zagueirinho. Temos dois volantes ali, um meio campo central, na verdade, né? Agora eu tenho que ver o que vou fazer com esse Messi ou o Sterling. Algum vai ter que jogar na posição errada. Foi uma escolha que eu fiz, mas não tinha como não pegar o Messi, cara. Essa é a parada, né? Eita, Irã. Olha, temos aqui o Koundé, ou Koundé. Opa, mais um volante. Vamos fechar com o Reece. Mano, tá vindo os caras muito aleatório. Opa, peraí. Rubem Dias e Reece. É agora. Agora, a escolha. A gente fecha a zaga ou a volância ali. Eu acho que vou pegar o Rubem Dias, porque a gente já tem o Pepe, manos. E aí a gente vai fazer aqui uma parada da hora. Inclusive, ele é meu melhor zagueiro, né? Só pra vocês terem uma ideia. Então já vamos botar aqui. Zaga aqui praticamente formada. Tem que ver o lance do goleiro também. A gente tá sem goleiro no momento. Poderia aparecer o Pope, né? Tem um Pope 98 aí, manos.
Boa, Gravenberch apareceu aqui, a gente pode encaixar ele de volante. Já é uma... Nossa, mas tá vindo japonês, hein, filho? Gosens, interessante também. Lateral direito, Walker. E temos aqui também o Miller. Então foi interessante. Ó, descartei esses dois. E agora ficou a briga entre esses três. Tô pensando em pegar o Walker. Pra garantir já o lateral direito também, que ele é bom, né, manos? Vamos lá. E não tem muito lateral bom assim. Tipo, para e pensa. Volante tem mais do que lateral, né? Pode aparecer outros volantes. Eu tenho uma cartinha boa dele, excelente na real, ó. Vai encaixar bem demais, cara. Se eu fizer essa troca aqui, ó, a gente ganha mais entrosamento. A linha defensiva tá quase pronta, velho. Falta o lateral esquerdo e o goleiro. O problema também vai ser achar esse goleiro, como eu falei pra vocês, cara. Tem que ter sorte de vir um goleiro, mano. E se vier um goleiro, talvez eu tenha que abraçar e pegar. Pior que às vezes vem um jogador que nem sei se é goleiro, mas acho que não vem nenhum, não. Ó. Alemanha. Ué, repetida ou é outra Alemanha? Acho que foi repetida, hein, mano. Então, temos a Alemanha repetida. Posso trazer o Neuer. Podemos pegar um jogador da Alemanha, que eu falei. Esse aqui, Marrocos. Meu Deus do céu, para de vir. Munier, lateral direito, né? Já temos o Walker. E aqui, velho, temos... Opa! Onana. Eu acho que eu vou trazer o goleiro da Alemanha, mas veio o Onana também. Porque a gente vai usar essa seleção da Alemanha aqui para trazer um jogador de seleção. A gente tem esse Neuer aqui, que não vai fechar entrosamento, mas ele é monstro, né? Ele é monstruoso. Só falta o lateral esquerdo, rapaziada. Também falta um volante e um atacante. A gente só tem mais três pacotinhos, velho. Opa, opa, opa. Quem é o hombre? Oxi, Rabiot. Podemos pegar ele pra volante. Tá, interessante. País de Gales. A gente pode trazer o Bale aqui na frente, tá? O Bale tem uma cartinha de atacante. Lateral esquerdo. Caramba, moleque. Me ferrou. Nuno Mendes. Rafael Guerreiro. Dois laterais esquerdos. E aqui a gente tem outro jogador da Sérvia. Mano, e agora? Eu vou garantir o lateral esquerdo do Nuno Mendes. Vai, vamos garantir o Nuno Mendes lateral esquerdo. Eu vou pegar o Tots dele mesmo, mano. Não tá tão caro não, ó, notem. A gente já encaixa aqui. Pelo menos tá cheio de jogadores de Portugal ali na zaga. E deu um entrosamento ideal pra todo mundo. Ideal não, né? Mas deu um entrosamento bom. O problema é o Neuer, que tá sem entrosamento, mas segue o fluxo. Rapaziada, a gente vai ter que fazer milagre. Ou a gente vai ter que botar jogadores de outras posições aí de volante e atacante. A gente tem que escolher um jogador sempre, tá? Vamos lá. Apareceu aqui... Opa, já temos o nosso volante. Ponta esquerda, Ansu Fati vai ficar de fora dessa. Temos aqui o jogador de País de Gales, Espanha. Podemos escolher o atacante no caso também. E o Xuri, que é zagueirão. Vou pegar o Marcos Llorente ou algum atacante da Espanha. E agora? Vamos pensar aqui. Ah, vamos usar o Sérgio Ramos, não é mesmo? Ou o Ferran Torres, mas acho que eu vou de Sérgio Ramos. Vamos botar o Sérgio Ramos aqui, tá? Ele vai entrar. Pronto. Agora falta achar aqui um volante. No último pacotinho que venha um volante, mano. Senão a gente vai ter que improvisar. Tudo bem que a gente já tá com o Gavi ali. O Gavi, convenhamos, né? 70 é muito baixo. Vamos lá, rapaziada. Hora da verdade. Já veio alguém de Catar. Esse aqui já é descartável. A Cunha, lateral esquerdo. Paredes, o nosso volante. Mentira, que sorte. Ainda veio o Irvine, Johnston. E pra completar veio um goleirão aí, ó, do Catar, né? Caraca, que sorte, mano. Que sorte, velho. Então, Paredes, ó, Paredes, rapaziada. Aqui, olha pro Paredes. Ele vai ser o nosso incrível volante. Eu tenho essa cartinha dele, mano. E vai ter que ser essa mesmo. A gente vai inverter aqui. Dá um entrosamento monstro, né? O Messi fica com entrosamento 5, então ele não tá perdendo. Então, eu acho que o Messi vai ser o ponta... É, oxe, mas aqui o Messi fica com 9. Nossa, o Sterling fica com 0, mano. O Sterling fica com 0 de entrosamento. Deixa eu ver aqui. Nossa senhora, mano. Ele fica um jogador muito ruim. É, não, não vai dar aqui. Tem que botar o Sterling pra cá. Aqui ele fica com 2. Deixa eu mudar um pouquinho a posição dele também, né? Botar ele de ponta direita, ele fica com 3, eu acho. 3. Deixa eu ver de novo, mano. Caraca, é que... É, deu ruim pro Sterling, rapaziada. Deu muito ruim pro Sterling. Essa é a verdade. Ficou 92/77, time. Ficou bom. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos ter um substituto que a gente vai poder usar. Vamos abrir agora esse pacotinho. E a gente vai escolher um jogador daqui pra gente poder substituir algum jogador durante a partida aí, no início da partida, enfim. Os nossos titulares. Então, se vier talvez um ponta, a gente encaixa. Veio o Nana. Tá, esse aqui eu não vou querer substituir, não. Manezinho. Manezinho. Tá, pode ser que eu escolha o Mané, mas ficaria a mesma coisa. Esse cara é descartável, outro cara é de Camarões e Doku. Mané e esse brabo aqui. Rapaziada, achei esse Doku especial e olha só, ele joga no campeonato francês, manos.
vai nos ajudar com o entrosamento. Então, o que, que vai acontecer? Quem vai perder a vaga ali vai ser o Sterling, né? O Doku vai entrar no lugar dele, mano. Compramos o Doku aqui mais em conta. E aí, ele entra aqui. E a gente vai fazer essa troca aqui. Um substituto. A gente vai usar já. E temos o time 92/80. Botei outros reservas, nada a ver, porque é obrigado ir para a partida com, no mínimo, essa quantidade de reserva. E esse é o nosso time que o álbum da Copa... O álbum não, né? As figurinhas da Copa montou, né? Lionel Messi. Acho que eu posso até agora fazer essa inversão aqui, ó. Pronto, o Messi fica na sua posição e ganha 9 de entrosamento. Sérgio Ramos. Temos o Doku na esquerda agora. Paredes, Gavi, De Jong, Walker, Rubem Dias, Pepe, Nuno Mendes e Neuer. O Neuer sofreu. Tem que pegar um treinador ainda, rapaziada. Vou botar um treinador alemão para dar um pouquinho de entrosamento pro Neuer. Ele vai para 4, né? Tudo bem, perde menos pontos. E é isso. Vamos pro jogo agora, vamos ver o que vai rolar. Vamos pegar o adversário. Mano, olha o time dos caras. Como é que a gente vai competir com o nosso time? Não tem jeito, mano. Não tem jeito. Nosso time de figurinha aqui não vai conseguir enfrentar esses caras aí nunca, mano. Boa. Vai, faz o gol. Pegou o Alisson. Foi catar. Faz, Sérgio Ramos. Pra gente. Walker. Quase, né, mano? Quase que o Walker faz. Olha lá, vem o Vini Jr. Ai, meu Deus do céu. O que, que foi isso, mano? Boa bola pro De Jong. Quase. Boa jogada. Ai, ai, ai. Se o Sérgio Ramos consegue o domínio. Agora o Haaland 98, hein, filho? Ai, ai, ai. Neuer. Neuer. Jogo pegado por enquanto. Ele tá com um time muito mais forte, mas a gente tá fazendo frente. Ó o Vini Jr. Tá sozinho aí, hein? Meu Deus! Gavi. Salvou, salvou. Ainda deu bom. Boa. Se manda o Walker. Jogadaça do Walker. Aí um... Pelo amor de Deus, ó, Messi. Ai, não. Entregamos no pé do Haaland. O Haaland tenta girar. Levou. Neuer pegou. Bora, vambora, vambora. Achando espaço. Linda jogada. Ai, tá impedido. Que pena, mano. Esse é um golaço. O Sérgio Ramos vai entrar, hein. Bola foi nele. Golaço, golaço. 1-0. O time das figurinhas vai batendo um timaço, mano. E agora lascou, hein? Olha o Haaland ali, mano. Vamos ver o que ele vai aprontar. Esse Sterling dele é brabo. Tortou pra um lado, pro outro. Foi... Boa! Neuer. Escanteio. O cara tem Haaland. Vai mandar na área. Vai mandar na área. Neuer salvou. Eu tentei tirar a bola, mas, mano, o jogador ficou preso na trave. Bizarro ali, né? Dava pra gente afastar essa bola. O cara ficou preso simplesmente na trave. De Jong. De novo Neuer. Vamos lá, hein? Segundo tempo. A gente aguentou esse time até agora. Tamo vencendo. Eu botei o Sterling, velho. Botei o Sterling. Ah, não. Passei errado. Tem que cuidar com essas corridas lá por trás, ó. Boa. Linda jogada. Girou, bateu Alisson. Escanteio. Sérgio Ramos cabeceou pra fora. Ai, ai, ai. Agora a gente toma. Ele tocou. Ah, boa. Escanteio. O problema é que o Haaland tá... Ah, ele jogou curto, jogou curto. Boa bola. Ô, Sterling. Mano, o Sterling errou o drible ali pateticamente, né? Aí o Sterling quer me quebrar, né, Sterling? Boa bola. Será que ele pega agora? Dominou bem. Oh, mano, o passe...
Opa. Vamos, Sterling. Nunca mais falo mal de você. Nunca mais falo mal de você, Sterling. Queimei minha língua. Ah, pô, tu tava com um time apelão desse, você desiste, é? Tá bom, safado. Rapaziada, vamos fazer o seguinte. A gente vai pegar muito time desses aí, eu acho, né? Porque o nosso time tá fraco. A gente conseguiu vencer aqui de uma maneira heróica. Heróica. Não vai ter o gol do Sterling porque ele desistiu. Mas o Sérgio Ramos meteu esse golaço aí. Nosso time de figurinhas conseguiu bater um time épico. Essa é a verdade, tá? Tamo junto e até o próximo vídeo.